Oi, queridos. Hoje nós vamos agradar os homens, porque vamos falar de uma fragrância masculina lançada em 2017. Uma fragrância que veio um pouco na onda desse novo pacote de fragrâncias coach. E eles queriam criar o Coach Guy, que é o rapaz coach, que veste coach, porque é uma marca de moda, de roupas, de selaria, botas, calçados em geral, bolsas. E Coach se lançou em fragrâncias e a masculina veio um pouco depois da feminina. E foi criada por dois perfumistas da IFF, a Anne Filippo e o Bruno Jovanovic. Este é um Eau de Toilette. Nós vamos falar sobre essa fragrância que é um aromático amadeirado, mas eu considero ela mais um fougère amadeirado, um fougère aromático amadeirado, porque ela leva lavanda e todo fougère tem lavanda. Então, quando um aromático apresenta lavanda, na sua grande maioria ele é um fougère. E esse fougère ficou bem moderno. Eu não diria que é uma fragrância inovadora, que você nunca viu, mas é uma fragrância deliciosa. Eu gosto demais dessa fragrância. Bem, eu adoro fougères e não só os fougères. Ai, que delícia de fragrância. Ela tem uma abertura cítrica de pera, toranja. Ela tem kumquat. Kumquat é uma laranjinha assim pequenininha que você pode até cultivar em vasos. As pessoas chamam de quincan em algumas localidades, mas é aquela laranjinha chinesa que tem a casca doce e a polpa bem azeda. Eu tinha acesso na minha infância às kumquat, agora tá um pouco raro de eu conseguir por aqui e acho uma delícia. Seu corpo não é nada floral, tá? Ela é mesmo um fougère e você vê essa construção pela presença dos cítricos de saída, depois a construção com gerânio. E tem, além da lavanda, tem também cardamomo. O cardamomo é uma especiaria fria que combina super bem com notas masculinas. A gente vê o cardamomo presente em muitas ocasiões, em muitas fragrâncias, em colônias, em eau de toilettes, em chipres. Bem, o cardamomo aqui traz uma presença um pouco doce, um pouco balsâmica, um pouco apimentada também. E além dessas especiarias, tem coentro. A gente tem visto coentro aparecer em muitas fragrâncias, inclusive nacionais, porque a semente de coentro, se você tem medo de coentro, não precisa se preocupar. Não se trabalha na perfumaria com a folha do coentro. E elas são diametralmente opostas. A folha é uma coisa, a semente de coentro é deliciosa, é um pouco cremosa até, lembra limão. Então, essa fragrância vai ter esse ar meio alaranjado, alimonado, da pera, das especiarias, da lavanda, o lado levemente rosado do gerânio e as madeiras cachemir de fundo. O fundo é maravilhoso. Quando você sente esse fundo, você já se domina com a fragrância, porque ela tem madeiras cachemir, tem âmbar, madeiras de âmbar, o que dá um conforto extremo para a fragrância. Tem notas, portanto, ambaradas, muito musk, mas tem vetiver também. E o vetiver dá uma conotação de masculinidade um pouco mais intensa também. Uma fragrância que vai te agradar imensamente. Eu sinto essa fragrância assim, por 1 hora e meia a 2, ela fica expansiva, ela tem uma difusão muito grande e depois ela fica um pouco mais contida, mas não simplesmente rende a pele, não. Bem, o meu frasco eu ganhei da empresa que fez essa fragrância e eu adoro a saída dela. Ai, que delícia! Uma fragrância versátil te leva do trabalho para outros eventos à noite. Eu não acho que é uma fragrância que vá vencer qualquer fragrância muito, muito intensa, porque ela é intensa, mas ela tem uma intensidade que eu diria para menos, não aquela intensidade baladeira.
E vocês já conhecem Coach for Men? Eu acho essa fragrância deliciosa. Eu sei, vocês estão me pedindo para falar do coach feminino, do coach floral também. Vou falar dela sim, porque acho uma delícia. Não são fragrâncias inovadoras, embora no caso do coach masculino, ele ganhou o Fifi Award, que é aquele Oscar da perfumaria, não pela fragrância, mas pelo frasco. E o frasco é lindíssimo mesmo, como vocês podem constatar. E vocês já conhecem o Coach for Men? Venham aqui me contar, quero saber tudo o que acham dessa maravilha de fragrância.